Olha o tamanho desse mandi. Eita, pesca e aventura em Rondônia, aventura de pescador. Pré-história, tá? Nunca tinha visto esse mandi desse tamanho, não. Olha, Mais de um palmo. mandi mais de um palmo tem que ser grande, hein? O palmo é 25 centímetros, meu palmo. Tem outro maior, outro menor um pouco. Aí eu falei, foi grande. É uns pacozinho médio, bonito. Tava meio ruim a água aí ataldada. E aqui umas sardinhazinhas, aí. Só o filé. Valeu pela pescaria. Hoje foi pago. Uai, seu app de vídeos curtos.